Bom dia, boa tarde, quer dizer, na realidade, né, César? Boa tarde. Rapaz, essa maquinona aqui danada, e agora, hein? O que você tem pra contar pra gente dessa máquina aqui, cara? Tenho esse carro há 10 anos. Vou olhar um pouquinho pra lá, pra turma lá aqui. Eu tenho esse carro há 10 anos. Foi sonho de infância. Um amigo do meu pai teve uma anterior a essa em 91, 92, e era o meu sonho ter um carro desse. Depois do Velozes e Furiosos 1, que é o carro do filme, aí foi que eu pensei, falei, se um dia eu ainda vou comprar um carro desse. E meu sonho realizado há exatamente 10 anos e 3 meses. Pô, então quer dizer que desde quando você começou, com quantos anos? Eu comprei o carro, eu tinha 23. 23 anos, mas esse sonho seu é desde... Desde antes de poder tirar a carta. Antes de poder tirar a carta, olha que bacana. Cara, me conta um pouco sobre esse teu carro aí. O que você fez nesse carro para poder transformar ele do jeito que ele está hoje andando, do jeito que está andando? Como todo aficionado por carro esportivo, nós nunca estamos contentes com a potência do carro. Então a gente sempre quer um pouco mais. E nisso eu comecei a pesquisar, comecei a estudar e comprei ferramenta, fui comprando as peças devagar e desmontei o carro inteiro e montei o carro inteiro de novo, inteiro, sozinho, na minha casa. Cara, e você falou pra mim que você tem todo esse procedimento que você fez, né? Que tá, inclusive tá no seu Face, inclusive quem quiser ver, ou seu Face qualquer. É César Mazzocato, Mazzocato com dois Es, tem o álbum do meu carro, os outros álbuns dos carros que eu tenho feito pro pessoal. Depois de eu ter terminado o meu carro e publiquei as fotos, muita gente precisando de algum serviço básico, ou mesmo querendo fazer o mesmo procedimento que eu fiz no meu carro, então o pessoal pergunta, pô, se eu precisar você não faz pra mim e tal. Então, ao longo desses anos, eu tenho hoje de 15 a 20 eclipses que eu já fiz. Eu tenho umas 4, 5 na fila e mais algumas espalhadas pelo país, que eu tenho viajado Maranhão, Belo Horizonte, estou indo para o Rio Grande do Sul na semana que vem fazer mais 3 carros. Então, tem um pouco da história lá de como tudo começou. E eu estou sabendo que vai ter uma competição agora em Mogi Mirim, não é isso? Isso, no Autódromo Velocitá, vai ter o famoso Track Day, que tem bastante, inclusive, em Curitiba também. Em Curitiba tem todo mês. E dia 29 de novembro vai ter no Velocitá e provavelmente nesse de novembro eu estarei lá. E alguém, se alguém quiser se inscrever lá, fala com você direto. Pode falar direto comigo. Opa, e o seu contato para falar direto com você? Pode ser pelo Face. Pelo Face mesmo. Porque é mais fácil de eu mandar alguma informação, colar o site onde você pode pegar os dados de inscrição. Eu passo isso tudo. E nesse caso, pode ser qualquer marca de veículo ou tem que ser exclusivamente Mitsubishi? Pode ser qualquer marca. Geralmente no Velocitá é exclusivo Mitsubishi, mas esse evento vai ser multimarcas. Então você pode ir com um carro popular até um super esportivo da classe que você quiser, é liberado para colocar na pista. É liberado. Oh, rapaz, eu vou fazer o seguinte, nós vamos estar lá filmando você, hein? Sim. Nós vamos querer ver essa máquina na pista. Vocês são bem-vindos. Opa, não, aqui não, hein? Vamos estar lá no box junto com você, vamos ver tudo direitinho como é que vai funcionar. Inclusive no carro pode levar uma pessoa junto, que seria o copiloto, com capacete, tudo bonitinho. Então é possível até fazer uma gravação na pista. Na pista, pô, então nós vamos fazer essa gravação na pista, porque a gente quer ver esse carro voando lá. Sim, agora está disponível. Agora eu te pergunto, para esse pessoal, essa rapaziada aí que mexe com o carro, que gosta de mexer com o carro, o que você aconselharia essa rapaziada toda que está aí? Primeiro lugar, responsabilidade e segurança. O maior investimento e o primeiro investimento no carro devem ser os freios. Opa. Porque um carro que anda mais tem que parar mais. E se possível, ele tem que primeiro parar mais e depois andar mais. Andar mais. Eu já passei um apuro com o carro quando eu tinha acabado de comprar. O carro era inteiro original e eu já passei um apuro com freio, então... Primeiro lugar, freio, depois faço uma preparação consciente e responsabilidade na rua. Gente, vamos deixar bem claro aqui que o César, na realidade, é engenheiro, tá? Então, muita gente fala, ah, pô, é fácil mexer. Existe, o pessoal vai mexendo com o carro com o tempo, vai aprendendo também. Mas tem toda essa tecnologia aí, também tem um pouco do que o nosso amigo aqui estudou, né? Que na realidade soma-se, né? Sim. Se não somar, não tem jeito. Tem muita gente que... Ah, eu vou testar isso no meu carro.
tem muita preparação hoje em dia disponível, então convém pesquisar com profissionais que já têm alguns projetos rodando, que ele vai te indicar, olha, não faça isso porque não vai dar certo, comece por esse caminho, você tem a receita para o sucesso. Opa, e para ter essa receita para o sucesso, aí quem quiser tirar alguma dúvida também, pode falar com o César pelo Face. Vai ser bacana. Ó, gente, vocês também estão convidados lá a assistir a corrida. Quem quiser assistir, como é que vai ser para assistir a corrida? Eu não sei se já está definido, mas se eu não me engano, acho que é R$120 para assistir, mas um buffet incluso, comida, restaurante legal, não é salgado, vai ser tudo incluso. Refrigerante, no último que nós fizemos em Interlagos, teve refrigerante, energético, comida, contando café da manhã, sobremesa, almoço, tudo à vontade, já incluso no valor. Já incluso no valor. Pô, aí, gente, então, pô, pode dizer a verdade, vale a pena pagar, porque o que acontece? Muita gente, tipo, o que eu vou fazer no final de semana? Pô, vamos lá assistir a corrida, gente. E nesse evento tem muito carro bonito. Tem Porsche, tem Nissan GT-R, tem Evolution. Só então, carros aí, de performance de verdade. Aí eu pergunto para você, na hora da corrida é feita uma separação para... Porque você tem que equiparar os carros sempre um com o outro. Às vezes você botar um carro que tem mais potência para correr com aquele que está mais rápido. Sim, tem separação por quantidade de carros no, e por classe de potência e por experiência. Tá. É, existe um código que é colado no carro, que é para pilotos que não atingiram o número mínimo de track days, que é onde vai te dar a experiência. Então eles separam primeiro uma bateria de novatos, depois uma bateria de veteranos, depois se calhar de ter pouco carro na pista, que dá para colocar todo mundo, então com cuidado, então vai de acordo com o evento no dia. Ah, mas tá. Muito carro é separado. É separado. É porque o que a gente vê? A gente vê, pô, ah, legal, vamos ter a corrida lá em Mojimirim, aí você está falando que vai ter uma Porsche, pode ter uma Ferrari, ou pode ter um Corvette. Cada um tem sua potência, tem sua força. Então é isso que eu queria saber, porque aí tem que ter, a não ser que o cara tenha uma Corvette, mas você prepara o seu carro, de repente, para estar andando do lado de uma Corvette. Isso. E existe a diferença do cara que tem um Corvette e nunca colocou na pista, de uma outra pessoa que tem um carro de 200 cavalos inteiro preparado para a pista. Ele vai andar na frente do Corvette. E o Corvette pode, em alguns casos, até ou atrapalhar ou causar um acidente, dependendo da experiência. Então é separado por experiência também. Tá, gente, tudo isso aí é feito com a máxima segurança. E tem ambulância, tem bombeiro, tem tudo no local certinho, porque se trata do cartódromo, na realidade, né? E, então nós vamos estar lá vendo, e agora o que nós vamos fazer? A gente vai pegar, vai dar uma volta nessa máquina, junto com o César, e vamos ver como é que ela funciona, né, de lá de dentro. E pelo lado de fora a gente já viu na pista como é que ela anda um pouco, né? Vamos lá. A gente vai ver Mojimirim, como é que ela vai andar realmente. Sim. Porque primeiro que a gente não está numa pista adequada. A gente só fez aqui uma filmagem só para mostrar para o pessoal um pouco, mas na pista mesmo aí a gente vai poder mostrar realmente o que a gente montou aí, o que tem esse motor aí. E só corrigindo, em Mogi é um autódromo mesmo, não é um cartódromo. Ah, lá tá. É uma pista de verdade. O cartódromo que costuma ter eventos desse tipo, com esse tipo de carro, é o de Limeira. É, cara, agora você falou uma coisa que sinceramente foi falha minha. Sim, mas... mas é assim, é a experiência que vale. Sim. É a sua, não é a minha. Mas a gente vai aprendendo. Dá pra você abrir um pouquinho esse capô pra gente dar uma olhada nele? Vamos lá. Como eu disse anteriormente, para aumento de potência, você tem que preparar o conjunto inteiro para aguentar a nova potência. Então, o motor foi inteiro desmontado e começado do zero, como se tivesse feito na fábrica novamente. Todas as medidas conferidas, todas as peças novas, forjadas, que é o caso para motores de maior performance. A turbina substituída por uma turbina maior, nesse caso, uma turbina Precision roletada. A potência está beirando 420 cavalos nesse caso, e esse é um carro de tração integral, então você tem como jogar essa potência no chão. Muitas vezes um carro de tração dianteira com muita potência, você acaba só distracionando. Agora eu como leigo, você falar jogar essa potência no chão, isso seria o que na realidade? Porque tem muita gente que está nos assistindo e fala, ah, joga a potência no chão, mas como se joga a potência no chão? Um carro mais fraco, você pode
sair acelerando que você, o carro sai normalmente. Num carro muito forte, se você tem muita potência, você acaba distracionando o eixo dianteiro e o carro não sai, não despeja a potência para andar como deveria. Ah. E o que muda isso seria pneus de performance, no caso de um carro tração dianteira, ou, nesse caso, um carro 4x4, que tem a tração distribuída nas quatro rodas. Então, você consegue transferir isso para o solo e o carro conseguir... Tá. No caso do seu carro, de 0 a 100, em quanto tempo? Quantos segundos? Eu ainda não fiz a medição, mas pela potência estimada, deve estar por volta de 4 segundos e meio, alguma coisa assim. Entre 4 e 4 segundos e meio. É. Comparando com outros carros... Estaria aqui dentro da média ou não? Ou teria carros que conseguem? Os carros nacionais, em média, fariam de 0 a 100 entre 9 e 12 segundos. Tá. Pensando numa classe de potência de 100 a 150 cavalos, que é a grande maioria dos carros que rodam por aí. Agora... Então eu tenho, num caso, 4 vezes a mais de potência já. Agora, com toda essa potência que você tem, com um carro normal, que você faz de 9 a 12 segundos, tá? Os dois saindo junto, qual seria a sua vantagem, vamos dizer, em quantidade de carros, uns 15 carros na frente, 12 carros na frente, dá para dizer isso aí, não? No 0 a 100 eu nunca fiz esse teste. Nunca fiz esse teste? Pô, cara, não precisamos fazer esse teste para falar pro público depois, né? A diferença que dá para um carro porque, nacional. É, seria legal, você pega o carro nacional, ah, pô, vamos sair juntos os dois e vamos ver quanto é que vai dar de distância, eram quantos segundos? É, a diferença nesse caso vai ser pela tração 4x4. Tá. E não e também pela potência, mas se comparasse dois carros de mesma potência, e a tração é o que daria toda a diferença. Olha, vamos dar uma volta nesse carro para ver, não? Vamos lá. Vamos lá? Então a câmera vai acompanhar a gente, fecha o capô e vamos para dentro do carro para ver o que acontece. Ah, beleza, agora estamos saindo aqui para dar uma volta. Vamos curtir um pouco até da paisagem também, que o dia está bonito, né? Ó. Gozado que as pessoas vê a gente fazendo isso, ficam curiosas, né? Olha como é que... Até em relação a ver um carro também, né? O que eu prezei nesse carro é... poder utilizar no dia a dia o carro, que existe carro de performance dedicado para a pista exclusivamente. Uhum. E existe carro que é de performance, mas pode ser usado no dia a dia. É, tanto é que você comentou comigo, você vai na padaria buscar pão, buscar leite. Eu tenho viajado com o carro, fiz uma viagem, um dos carros que eu fiz em Belo Horizonte, eu fui com o meu carro, levei as ferramentas do porta-mala e de volta foram 1.300 km. Então, desmistificando carro de performance, não é muito útil. Eu tenho usado meu carro normalmente, na chuva, no sol, ar condicionado, tudo funcional. E vai tranquilo. Vai tranquilo. Não, eu imagino, você pegar uma estrada escutando um som gostoso no carro e indo embora, ah, vou para Curitiba. Nossa, deve ser uma delícia, né? Porque primeiro que você está no carro, tem toda a segurança. E é um carro que você conhece, que você montou. Então, pô, você quer mais o quê? Você está ouvindo qualquer problema que você escute de diferente, você já sabe o que é que está acontecendo. É, eu tendo montado o carro inteiro, eu conheço tudo. Então, qualquer ruído, eu já estou de antena. E na maioria das vezes, quando estou viajando para fazer outro carro, eu tenho minhas ferramentas já para, se for necessário, eu conserto o carro onde eu tiver. Já faz uma manutenção de na hora, né? Eu tô vendo esse reloginho do lado aqui, porque que é esse? O que ele demonstra? Esse instrumento, ele está monitorando a mistura de ar e combustível. Certo. Como todo carro normal, a mistura entre ar e combustível, que é classificada em lambda, tem que estar por volta do número 1. Ele costuma oscilar entre 9.8 e 0.2, que é... todo carro faz isso. E no momento que eu tô acelerando de verdade, eu tenho que ficar acompanhando a mistura. Porque um erro de mistura e você pode destruir o motor em 10 segundos. Então, é bem importante ficar... você ter todos os instrumentos para monitorar o status do carro. Esse erro de mistura, o que ele pode prejudicar?
hidráulica, dá aquecimento no motor, pistão, o que que acontece? Se você não tiver uma mistura com combustível suficiente, a queima fica muito quente e nisso você pode derreter um pistão e destruir o motor completamente. Oh, cara, interessante saber isso aí. E aí esse reloginho te mostra tudo. Sim. Existem outros que estão atrelados a ele e o carro é todo configurado pelo computador. Então, normalmente você altera, substitui as peças e depois é feito uma configuração, um acerto da central do carro para que ela entenda que existem novos componentes e que agora trabalham de forma diferente. Tá. E na hora de regular esse motor também você tem o seu computador que te ajuda a fazer essa regulagem? Sim, cada carro tem, cada sistema de injeção existe um software próprio que você conecta com o carro e consegue ler e alterar os parâmetros originais para o que seja necessário no momento. Ué, cara, eu vou dizer uma coisa, eu estou aprendendo muito com você, viu? Porque o que acontece, a gente que não... Na realidade, é seu trabalho, você gosta, você tem uma paixão por isso aqui. Então, o que acontece? A gente que não acompanha, não tem. Não é que não tenha paixão pelo carro, todo homem tem. Mas existe aqueles que, pô, gosta de estar montando, desmontando, vive a profissão dele. Então, acaba ensinando a gente que é totalmente leigo no assunto também, né? E isso é bom, pô. É bom até para quem está assistindo, você vai incentivar cada vez mais essa rapaziada que está vindo aí a fazer até um negócio com montar seu carro com segurança. Outro quesito que vem bastante à tona é o consumo de combustível. Quanto maior a potência do carro, maior o consumo de combustível. Isso todo mundo se preocupa, né? Isso uma vez que você esteja aproveitando toda a potência disponível. Num momento como esse, que estamos passeando como um carro qualquer, o consumo é original, como se o carro não tivesse alteração nenhuma. Apenas no momento que você estiver experimentando a nova potência, você vai ter um consumo de combustível maior do que o original. Tá, esse carro aqui, quanto que ele consome? Normalmente, numa velocidade normal. Um carro desse 100% original tem um consumo médio de 9 a 10 km por litro na cidade e 12 a 13 na rodovia em velocidade de 100 a 110 km por hora. Tá. Com as alterações que eu fiz, e agora ele trabalha com uma mistura de álcool com gasolina na proporção de 50% cada um em volume, e a litragem minha foi aumentada de 2.0 para 2.3, eu tenho um consumo 15% maior. Então, e com o acerto que eu fiz, as minhas últimas experiências foram entre 8 e 9 km por hora, km por litro na cidade e 10 em rodovia. Rapaz, que bacana. Então vamos fazer o seguinte, a gente vai mais uma vez aqui repetir para a turma aí, pessoal que quer ir assistir você, que vai ser em Mogi Mirim, dia 110 a entrada, é isso? Eu vou confirmar. Confirmar, tá. E já com direito à alimentação, bebida, tudo completo. Tudo. Mas isso é camarote ou é... Não, isso é para todo mundo. Geral. Geral. Para todo mundo. Pô, que bacana, porque você vai nos lugares aí, eles sempre tem, né? Camarote, separado, arquibancada. Nesse caso não. Lá é tudo aberto. Box, todas as dependências são comuns para todo mundo. Ah, então tá bom. Então, César, então nós vamos fazendo o seguinte, nós vamos encerrando por aqui. Vamos deixar você ir embora, que hoje é domingo, certo? De domingo a gente gosta de curtir um pouco a família. Sim. Você vai estar com seus pais, né? Com sua namorada, que também deve estar lá falando assim, puxa vida, hoje, justamente hoje ele foi fazer entrevista, pô, mas é assim mesmo. A hora que eu arrumar uma, ela vai estar pensando isso. Ah, é? Aí, ó, então já vamos deixar o recado aí, ó. Quem tiver disponível aí, tá procurando um rapaz bom pra namorado, tá aqui, ó, o César. César, obrigado mais uma vez pelo seu atendimento a gente, que foi bacana. Você já se prontificou rapidamente a fazer isso aqui com a gente. E esperamos aí chegar em outubro, né? Eu que agradeço a oportunidade de estar participando de um evento de vocês, uma matéria
com conteúdo automobilístico e estou disponível. Pô, se você está disponível, pô, vamos, a gente vai fazer uma coisa. Eu tive uma ideia. Então, se a gente começar a fazer um programa de carros, a gente está junto nesse programa. Sim. Você que entende de carro, de repente você virá o cara que vai fazer as perguntas. E eu estou de acordo. Vamos fazer esse programa aí? Vamos. O programa automobilístico para a gente soltar no Face, para a rapaziada ver, conhecer. E a gente monta um Face só para esse tipo de programa. Temas específicos, temas gerais. Podemos abordar todo tipo de assunto. Beleza, o que eu não souber, eu vou pesquisar, apesar do que eu já conheço, mas com certeza existem coisas que eu ainda preciso dar uma estudada, mas o assunto que aparecer, o que eu não souber, eu vou pesquisar para tentar ser o mais transparente. A gente faz de uma forma também que também não vai te atrapalhar o seu trabalho normal no dia a dia. Mas seria legal a gente estar fazendo isso junto com você, porque você conhece de carro, você é engenheiro. Bom, imagina você estar junto com pilotos aí, conversando, batendo papo, a gente mostrando isso para o pessoal que está nos assistindo. Sim. De repente, né, quem sabe, vamos ver o que acontece, né? Dia 29 teremos pilotos muito experientes no Autódromo Velocità. Ah, então nós vamos lá pegar todos eles. Tá bom? Ok. Falou então, mais uma vez, um abração. Obrigado. E vamos andando aí, gente.